Direto do plenário está de volta, já com a sessão plenária desta quarta-feira, que acompanhamos ao vivo direto do plenário. De ministros deste Supremo Tribunal Federal, declaro aberta a 33ª sessão ordinária deste plenário do mesmo Supremo Tribunal Federal, no corrente ano de 2012. Ainda regimentalmente, passo a palavra ao senhor secretário, Dr. Luiz Tomi Matsu, para a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 32ª sessão ordinária, realizada em 31 de outubro de 2012, presença do ministro Aires Brito, ausentes, licenciado, senhor ministro Joaquim Barbosa, justificadamente a senhora ministra Carmen Lúcia, o subprocurador-geral da República, doutor Francisco San Severino. Pregoado seguintes processos: ações diretas, constitucionalidades, agravos regimentais e mandantes de segurança, agravos regimentais em agravos de instrumentos, embargo de declaração, em agravo regimentais, em agravo de instrumentos e agravo regimental e habeas corpus. Consulto, senhores ministros, se posso declarar aprovada a ata agora lida. Declaro-a aprovada. Está baixo aqui, Luiz. Aprovada a ata, apregou para julgamento em regime de continuidade a ação penal 470, que procede geograficamente do Estado de Minas Gerais e que tem como relator Sua Excelência o ministro Joaquim Barbosa, como revisor Sua Excelência o ministro Ricardo Lewandowski, como autor o Ministério Público Federal e os réus, em número de 38, já têm os seus nomes devidamente conhecidos. Faço um retrospecto da última assentada de julgamento. Prosseguindo no julgamento da causa, com relação ao réu Ramon Rolebar Cardoso, o tribunal, tendo em vista o cometimento do delito de formação de quadrilha, artigo 288 do Código Penal, descrito no item de número 2 da denúncia, fixou a pena definitiva em 2 anos e 3 meses de reclusão, o que fez por unanimidade e nos termos do voto de Sua Excelência o ministro Joaquim Barbosa, relator. Não participaram da votação os senhores ministros Ricardo Lewandowski, revisor, Rosa Weber, Dias Toffoli e Carmen Lúcia. Pelo cometimento do delito de corrupção ativa, artigo 333 do Código Penal, descrito no item 3.1, a linha B.1 da denúncia, o tribunal fixou a pena definitiva em 2 anos e 6 meses de reclusão e 100 dias multa no valor de 10 salários mínimos cada. Nos termos do voto do relator, vencido Sua Excelência o ministro César Peluso, não participaram da votação os senhores ministros revisor, Ricardo Lewandowski, portanto, e Dias Toffoli. Pelo cometimento do delito de peculato, artigo 312 do Código Penal, descrito no item 3.1, a linha B.2 da denúncia, o tribunal fixou a pena definitiva em 3 anos de reclusão e 180 dias multa, no valor de 10 salários mínimos cada, nos termos do voto do relator. Vencidos os senhores ministros César Peluso e Rosa Weber. Não participaram da votação os ministros Ricardo Lewandowski, revisor, e Dias Toffoli. Pela prática do delito de corrupção ativa, descrito no item 3.3, a linha C.1 da denúncia, o tribunal fixou a pena definitiva em 2 anos, 8 meses e 180 dias multa, no valor de 10 salários mínimos cada. Isso nos termos do voto do relator. Vencidos os ministros César Peluso, Ricardo Lewandowski, revisor, Rosa Weber, Dias Toffoli e Carmen Lúcia. Pelo cometimento do delito de peculato descrito nos incisos 3.2, B e 3.3, C
6.2 da denúncia, o tribunal fixou a pena definitiva em 3 anos, 10 meses e 20 dias e 190 dias multa no valor de 10 salários mínimos cada. Nos termos do voto do relator, vencidos os ministros César Peluso e o revisor, ministro Ricardo Lewandowski. E pelo cometimento do delito de lavagem de dinheiro, artigo 1º, incisos 5º e 6º da Lei 9.613, de 1998, descrito no item 4º da denúncia, após o voto do relator, fixando a pena base em 3 anos e 6 meses de reclusão, com o acréscimo de 2/3 pela continuidade delitiva, tornando a definitiva em 5 anos e 10 meses, no que foi acompanhado pelos ministros Celso de Mello, Luiz Fux, Gilmar Mendes e o presidente, e o voto do revisor, que fixava a pena base em 3 anos e 6 meses de reclusão, com um acréscimo de 1/3 pela continuidade delitiva, tornando a definitiva em 4 anos e 8 meses, no que foi acompanhado pelos ministros Rosa Weber e Dias Toffoli, o julgamento foi suspenso para a coleta dos votos da ministra Carmen Lúcia e do ministro Marco Aurélio. Eu proponho que os votos de suas excelências, Marco Aurélio e ministra Carmen Lúcia, sejam proferidos após um intervalo, mas ouço vossas excelências. Todos nós sabemos que não estamos licenciados quanto aos demais afazeres judicantes. Sem dúvida. Quer no Supremo, quer no Tribunal Superior Eleitoral. Deixamos de participar da votação porque tínhamos, e creio que posso falar pela presidente Carmen Lúcia, no pico das eleições, tínhamos sessão no Tribunal Superior Eleitoral. Para nós, a retomada da matéria é dificultosa. Eu, por exemplo, não tenho, neste momento, não tenho como me pronunciar sobre esses tópicos. Eu estava até perguntando, né, ao nosso secretário, se é que estou devendo, quais os votos que eu estaria devendo, que já teríamos aí, talvez, até a maioria formada, né? Preconizo, presidente, a observância de princípios, de regras, a observância também de um balizamento, de uma certeza mínima quanto ao balizamento de funcionamento do tribunal, para evitar justamente isso. É exatamente por isso que eu estou propondo que Vossa Excelência tenha um pouco mais de tempo para fazer esse balanço. Eu tenho que tomar pé da natural situação. É natural que Vossa Excelência tenha que rever. Há questões abertas que nós precisamos e precisamos mesmo discutir. Menciono duas: a problemática da continuidade delitiva e a problemática da agravante, no que se teria, segundo apontado da tribuna pelo doutor Marcelo Leonardo, sobreposição no direito penal prevista no 62.1, saber ser observada a agravante alusiva à liderança no tocante à quadrilha, podemos, nos crimes que decorreram desse ajuste, dessa associação, também observar essa mesma agravante. Até para que não se tenha o que está estarrecendo o mundo acadêmico, que é alguém condenado a 40 anos, né, presentes essas imputações e presente um concurso material. Se de um lado nós temos no ordenamento jurídico o concurso material, também temos o formal, também temos a continuidade delitiva. São dois temas em importantes. Direito, em direito, institutos. Vossa Excelência, eu só lhe peço que cuide das palavras que venha veicular quando eu estiver votando. Eu sei utilizar muito bem o vernáculo, ministro Macoré. Não tenho utilizado, eu já disse uma vez e vou repetir. Não, não sorria, não, que a coisa é muito séria, ministro. Nós estamos no Supremo. Eu sorrio quando bem
assim deliberar. O deboche não calha. É, mas, ministro Marco Aurélio... O deboche não calha, presidente. A intervenção de Vossa Excelência me parece procedente. E esses dois temas, que mais do que importantes, são fundamentais... Presidente... Serão equacionados... Presidente, as adjetivações são super traiçoeiras. Nada fiz além de traduzir uma realidade que consta dos autos. Vossa Excelência se pronunciou... Se há réu condenado há 40 anos, é porque se trata de réu que cometeu 7, 8, 9 crimes graves. Sim, ministro, mas nós temos em direito, que é uma ciência, institutos... Ora, ministro, não... Temos... Vossa Excelência escute para depois retrucar com o domínio da matéria. Não insinue, ministro. Estou insinuando. Não insinue. Dizendo. Não insinue. Estou dizendo. Não insinue, ministro. Está dizendo não, eu não admito que Vossa Excelência... Ministro. Suponha que todos aqui nesse plenário sejam salafrários, só Vossa Excelência seja vestal. Vamos dar prosseguimento ao julgamento, ministro. Que é isso, é disso. É, não é vamos isso perder, que a nação espera. Não vamos de perder nós. O foco. As só considerações isso. Do ministro Marco Aurélio são procedentes. Sim, mas serão que equacionadas. Ao final, nós precisamos avançar. E ainda no intervalo, conversei com o excelente ministro Marco Aurélio, exatamente sobre esses dois temas. Conversamos. Precisamos, acima de tudo, presidente, admitir a dissidência. Não, sem dúvida. Ah, meu Deus. A visão totalitária. E levaremos a bom termo esse julgamento. Um colegiado deste número. A partir do contraditório nível. Argumentativo aqui Senhor também estabelecido. Estou pronto a começar a dar prosseguimento ao julgamento. Bem, fica estabelecido então que a coleta dos votos da ministra Carmen Lúcia e do ministro Marco Aurélio se fará na segunda parte da sessão. Senhor presidente, eu preciso do esclarecimento, por gentileza. Lavagem de dinheiro. Isso. No que se refere especificamente a Ramon Rolebar, certo? Porque foi o único que nós não participamos. Exatamente. Muito bem. Tal como eu consta da ata. Pois não, ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, excelência. Que o secretário também me passasse, né? O que está faltando, quantas matérias já apreciadas pela ilustrada maioria... Já determina o senhor secretário que o faça. Para me pronunciar a respeito. Bem, está bem feito. Ministro Ricardo Lewandowski. Presidente, eu, na mesma linha do que foi veiculado pelo eminente ministro Marco Aurélio, e sem, evidentemente, querer interromper os trabalhos, que não é esse... o meu papel e nem o papel de qualquer dos integrantes dessa colenda corte, certamente, tal como eu, todos recebemos um memorial do eminente professor de direito penal e advogado criminalista Marcelo Leonardo, em nome de Valério Fernandes de Souza, em que Sua Excelência o advogado pleiteia a possibilidade de reconhecimento de crime continuado em relação a 5 condenações por crimes contra a administração pública, 3 corrupções ativas e 2 peculatos, por serem, segundo entende o nobre advogado, crimes da mesma espécie, que ofendem o mesmo bem jurídico e previstos no mesmo título da parte especial do Código Penal. Sua Excelência colaciona jurisprudência, doutrina e, ao final, pleiteia que se aplique com relação a esses crimes a regra do artigo 71 do CP, ou seja, os 5 crimes relativos à administração pública, ou praticados contra a administração pública, 3 corrupções ativas e 2 peculatos, aplicando-se a pena mais grave com aumento de 2/3. Há também aquela outra questão importante, que é a questão da agravante do artigo 62.1, que, segundo alguns, existe jurisprudência aqui em nossos tribunais, no sentido de que ela é aplicável apenas no concurso eventual de agentes e não no concurso necessário característico dos crimes de quadrilha ou bando. Por que que eu trago isto à colação, senhor presidente? Porque se nós não enfrentarmos, e podemos decidir não enfrentar desde logo essas duas questões, nós vamos fazer a dosimetria dos demais réus, que também alguns deles
praticaram crimes contra a administração pública que eventualmente podem ser considerados crimes continuados. E também eu vejo pela nova dosimetria que o eminente ministro relator nos apresenta, em todos considera agravante do artigo 62.1, mesmo considerando a ocorrência do crime de formação de quadrilha, se eventualmente decidirmos em sentido contrário a aplicação dessa agravante do 62.1 ou pela aplicação da continuidade delitiva em se tratando de crimes contra a administração pública, todo o nosso trabalho terá sido em vão, porque teremos que retornar novamente e refazer toda a dosimetria, senhor presidente, que é algo extremamente complexo, implica a formulação de cálculos aritméticos. Nós já temos discutido agora, esse tema. É uma questão, ou nós deixamos para o final e refazemos tudo de novo, se for o caso, ou então prosseguimos. Ou então prosseguimos na discussão. Essa questão apenas que eu me permito colocar, e sempre nesta função de juiz revisor, e nem sempre é bem compreendida. Pelos que nos assistem. Mas agora, me parece que essa tese é o dever que eu tenho de trazer essa questão. Supremo, contraria a jurisprudência do Supremo. Exato. Então, vamos prosseguir. Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, eu não só... eu gostaria de informar que, tendo em vista a dificuldade que o tribunal está tendo em fixar penas, eu tomei duas providências. A primeira foi elaborar, como prometido, uma tabela em que estão demonstrados uma tabela para cada réu, na qual constam todas as imputações, todos os cálculos utilizados na dosimetria pelo relator, todas as eventuais incidências, agravantes, circunstâncias atenuantes ou agravantes, causas de aumento, enfim, está tudo explicado. Anexado a essa tabela, eu fiz distribuir, na tarde de ontem e esta manhã, os meus votos relativos ao chamado núcleo, à dosimetria do chamado núcleo publicitário. A segunda providência que eu tomei foi a de elaborar uma pequena introdução sobre fixação da pena, especialmente sobre alguns equívocos que, ao meu ver, nós corremos o risco de cometer nesse julgamento. Eu passo, então, à leitura dessa breve introdução. Pela vista da necessidade de tornar o mais transparente possível o meu entendimento e as razões que me conduziram, em muitos casos, à fixação da pena base em patamar superior ao mínimo previsto para os crimes que foram julgados por este plenário, eu procedo a esse breve esclarecimento. Como se sabe, as penas são estabelecidas pelo legislador a partir de uma análise abstrata sobre a gravidade da conduta criminalizada. Tanto a pena mínima como a pena máxima, que podem ser estipuladas pelo juiz na primeira etapa da dosimetria, devem ser reservadas para situações extremas, tanto a mínima quanto a máxima. Só em situações extremas se adotam se opta por essas duas situações. Entre esses limites, há uma infinita possibilidade de prática delituosa, que o legislador não prevê casuisticamente no momento da elaboração da lei penal. O penalista de São Paulo, Guilherme de Souza Nutti, analisa com bastante propriedade o equívoco que conduz à imposição da pena base no mínimo legal, tipo de decisão que, por não demandar qualquer cuidado nem esforço de fundamentação, acaba se tornando useira e vezeira e conduzindo, em não poucos casos, à impunidade. Eis o que diz Guilherme Nutti,
sobre esse tema que ele chama de política da pena mínima. Aspas. Tem sido hábito de vários juízes brasileiros, de qualquer grau de jurisdição, optar quase sempre pela aplicação da pena mínima aos acusados em julgamento. Desprezam-se, em verdade, os riquíssimos elementos e critérios dados pela lei penal para escolher dentre o mínimo e o máximo combinados para cada infração penal, a pena ideal e concreta para cada réu. Não se compreende o que leva o judiciário majoritariamente a eleger a pena mínima como base para a aplicação das demais, circunstâncias legais. Afinal, o artigo 59, mencionando 8 elementos diversos, almeja a aplicação da pena em parâmetros diferenciados para os réus submetidos a julgamento. A padronização da pena é contrária à individualização, matéria constitucional, de modo que é preciso alterar essa conduta ainda predominante. Justifica-se, portanto, o aumento da pena base, em atenção à culpabilidade do acusado e às circunstâncias em que delinquiu, quando menos para não assimilar hipóteses distintas a situações rotineiras, como se não apresentassem uma gravidade específica, peculiar e inconfundível, com modestas vulnerações à ordem pública. A lei procura claramente separar o joio do trigo, recomendando o aumento da pena de modo proporcional aos efeitos da conduta, tanto mais quando sempre manda ter em conta, na primeira fase do cálculo, as, aspas, consequências do crime. Artigo 59. Logicamente, a maior extensão dos danos deve repercutir na dimensão das penas, forçando a elevação do castigo. A despeito disso, há anos generalizou-se no fórum o hábito de impor os castigos nos limites mínimos, com abstração das circunstâncias peculiares a cada delito. Entretanto, pena base não é sinônimo de pena mínima. Com a indiscriminada imposição das penas mínimas, vem se tratando de modo igual situações completamente distintas. Fixação acima do mínimo legal, diz ele, prossegue Guilherme Dutti, é defeso ao magistrado deixar de levar em consideração as 8 circunstâncias judiciais existentes no artigo 59, caput, para fixação da pena base. Apenas se todas forem favoráveis, tem cabimento a aplicação da pena no mínimo. Não sendo, deve ela se situar-se acima da previsão mínima feita pelo legislador. Nesse sentido, confiram-se decisões do Supremo Tribunal Federal. E aqui ele cita, aspas, no caso, o magistrado, ao fixar a pena base do paciente, observou fundamentadamente todas as circunstâncias judiciais constantes do artigo 59 do Código Penal, o que justifica o quantum acima do mínimo legal. Habeas corpus 95.738, de Mato Grosso do Sul, relator, ministro Ricardo Lewandowski, julgado em 3 de março de 2009. Outro julgado que ele cita, aspas, o juiz tem poder discricionário para fixar a pena base dentro dos limites legais, mas este poder não é arbitrário, porque o caput do artigo 59 do Código Penal estabelece um rol de 8 circunstâncias judiciais que devem orientar a individualização da pena base, de sorte que, quando todos os critérios são favoráveis ao réu, a pena deve ser aplicada no mínimo combinado. Entretanto, basta que um deles não seja favorável para que a pena não mais possa ficar no patamar mínimo. Este é o habeas corpus 76.000,
196, relator ministro Maurício Correia. Fecha aspas. Digo eu, com efeito, tal como a pena máxima só pode ser fixada por um juiz na primeira fase da dosimetria, nos casos de maior lesividade que se possa conceber com a prática criminosa em julgamento, assim também a pena mínima só tem lugar quando configurada a conduta de menor gravidade possível para o tipo penal em abstrato. Em tal situação, todas as circunstâncias judiciais devem ser inteiramente favoráveis ao acusado. São os casos limítrofes da prática criminosa, quando o agente adentra a seara penal, distanciando-se em pequeno grau da insignificância. Vejamos, por exemplo, o caso da corrupção ativa, que é um dos crimes de que estamos tratando nesta ação penal, e que foi praticado, por exemplo, pelos réus Marcos Valério, José Disseu, Deludo Soares e outros. Considerado um tipo penal abstrato da corrupção ativa, a aplicação da pena mínima só estaria autorizada se o crime concretamente praticado tivesse produzido uma lesão mínima ao ordenamento jurídico, suficiente apenas para ultrapassar o limiar do direito penal e afastar a incidência do princípio da insignificância. Nós não estamos tratando aqui, senhor presidente, de situação que chegue sequer próxima a isso. Nós estamos tratando de corrupção de parlamentares, de corrupção, tentativa de corrupção do órgão legislativo. Longe, portanto, da situação de insignificância que levaria à fixação da pena no mínimo. Poderíamos pensar como hipótese de corrupção ativa no caso do motorista que, estando com a habilitação vencida ou em excesso de velocidade, paga R$ 1.000 ao guarda da esquina para ele não apreender a sua carteira ou não lançar a multa. Pense-se ainda na situação de um advogado que pague a um funcionário de uma vara judicial para que dê preferência à tramitação do seu processo. Em tais casos, esses dois exemplos, o crime de corrupção ativa está materializado e será punido. Note-se, porém, que esses dois exemplos de casos concretos com que o judiciário se defronta no dia a dia são evidentemente distintos da conduta de que agora se trata, na qual a lesão, ao ordenamento jurídico, tanto em suas circunstâncias judiciais objetivas, como consequências, circunstâncias, como nas subjetivas, culpabilidade, motivos, foi muito mais profunda, tendendo a sufocar a própria democracia, que é o caso. Daí a necessidade de se dosar a pena base corretamente, de modo ajustado à conduta delituosa concreta que se julga. De fato, não se podem tratar igualmente situações desiguais. Como existem várias formas de se praticar um mesmo crime, e por não ser possível ao legislador prever todas essas diferentes modalidades concretamente verificadas, as circunstâncias judiciais permitem o correto ajustamento da pena, respeitado sempre o máximo legal estabelecido, que não pode ser ultrapassado nem com as circunstâncias judiciais, artigo 59, nem com circunstâncias agravantes do 61-64 do Código Penal. Assim, nos crimes de corrupção de que agora se cuida, essas duas primeiras fases da dosimetria necessariamente devem ficar aquém da pena máxima, no caso, 12 anos. Estou tratando dessas duas hipóteses que eu trouxe, do guarda da esquina e do advogado que eventualmente corrompa o funcionário do cartório. Já na terceira e última fase, que engloba as causas de aumento, aí sim pode haver elevação da pena a patamar superior ao máximo legal previsto, ou quando a causa de diminuição, na tentativa, por exemplo, pode ser reduzida a patamar inferior ao mínimo legal do tipo penal de que se trata. Aliás,
relativamente à causa de aumento de pena consubstanciada na continuidade delitiva, faço um breve apontamento específico que caia a ponto. Nestes autos, sobre a continuidade delitiva, vimos que muitas condutas foram praticadas em reiteração criminosa. Por exemplo, os réus acusados de corrupção ativa ofereceram dinheiro para vários parlamentares, tendo em vista a prática de atos de ofício favoráveis ao governo. Pelo Instituto da Continuidade Delitiva, o legislador autoriza a considerar os crimes subsequentes como continuação dos anteriores, mas apenas quando verificada a identidade entre os crimes, mesmo lugar de execução, mesmo momento da prática delituosa. Nessas situações, em vez de somar as penas de cada crime, o artigo 71 do Código Penal prevê a aplicação de uma causa de aumento, que nós sabemos que pode variar até 2/3. Mas não se pode, senhor presidente, confundir o fato de os acusados terem praticado vários crimes simultaneamente através de uma organização, de uma organizada quadrilha, ao longo de mais de 2 anos de duração, com a automática existência de continuidade delitiva. Não podemos confundir. No caso, houve continuidade delitiva entre os crimes de corrupção ativa destinados à compra de votos de parlamentares. E isso eu disse no meu voto, no momento oportuno. Houve também entre os crimes de peculato praticados em detrimento do Banco do Brasil, no caso do bônus de volume e do fundo VisaNet. Mas não houve continuidade delitiva entre os crimes de peculato praticados em detrimento do Banco do Brasil e o crime de peculato praticado em prejuízo da Câmara dos Deputados. São situações absolutamente distintas. Também não há continuidade entre a corrupção ativa, consubstanciada no oferecimento de vantagem indevida a um diretor do Banco do Brasil, ao presidente da Câmara dos Deputados e a corrupção de parlamentares. São crimes totalmente dissociados. São condutas praticadas com dolos distintos, configurando crimes autônomos e independentes. Os objetivos e os próprios agentes envolvidos são diferentes, razão pela qual não há de se falar em continuidade delitiva. Veja-se que a tentativa de estender a esses casos a ficção jurídica da continuidade delitiva prevista no artigo 71 busca ignorar o fato de que essas práticas de corrupção se deram em contextos e em lugares inteiramente diversos daqueles relativos ao pagamento de propina a parlamentares, no qual, como nós já vimos aqui inúmeras vezes, a ré Simone Vasconcelos estabelecia contato com os deputados federais e os seus intermediários para combinar dia, hora e local para o recebimento, para a entrega do dinheiro. Um exemplo da praxe judicial também ajuda a aclarar o episódio. Um agente que trabalhe num supermercado e diariamente furte R$ 1.000 do caixa durante um mês, pratica 30 crimes de furto. Porém, pela regra do artigo 71 do Código Penal, considera-se, em razão dessa ficção jurídica, considera que, por serem os crimes idênticos, praticados nas mesmas circunstâncias de tempo e de lugar, considera-se que a sua conduta é única, incidindo, portanto, a regra da continuidade delitiva e a causa de aumento respectiva. Porém, se esse mesmo funcionário do supermercado, num desses 30 dias, também furta um automóvel na rua, esse furto não será considerado em continuidade delitiva com os demais furtos praticados no supermercado, porque são situações completamente distintas. Por fim, senhor presidente, voltando ao caso ora em julgamento, vale ressaltar que, além da causa de aumento da continuidade delitiva,
que pode levar a pena a ficar mais de 66% acima do máximo legal. Há também, em alguns casos, as causas especiais de aumento da pena, que também elevam a pena acima do máximo previsto para o crime, para o tipo penal em abstrato. E, aliás, uma dessas causas de aumento foi trazida à tona aqui pelo ministro Marco Aurélio. Por exemplo, no crime de corrupção ativa, há uma causa de aumento da pena que eleva o máximo em 1/3, se o ato de ofício for efetivamente praticado em razão da vantagem indevida paga ao funcionário. Tudo isso, repito, foi considerado em meus votos até agora, na dosimetria das penas que expus para cada réu, relativamente aos crimes pelos quais foram condenados. Era isso que eu tinha a dizer. Trago os precedentes do tribunal sobre a matéria, que não admitem em hipótese alguma a postulação formulada, aliás, ao revisor, mas não ao relator, pelo advogado do réu Marcos Valério. Muito bem. Posso prosseguir na... Vossa Excelência, prossegue. Está aqui. Eu havia interrompido, senhor presidente, a leitura no tópico referente ao Ramon Rolebá. Ramon Rolebá, como todos sabemos, sócio, eu indago se todos têm essas planilhas que eu pedi para distribuir. Em cada uma delas, estas, uma para cada réu. Em cada planilha consta, como eu já disse, a pena em abstrato, a pena base, ou seja, a pena em abstrato mais as circunstâncias do artigo 59 do Código Penal, caso existentes, as agravantes ou atenuantes, as causas de aumento ou diminuição, a hipótese ou hipóteses de continuidade ou de concurso formal e, por fim, a pena final, a pena total privativa de liberdade, bem como há uma coluna para dias multa e para as penas acessórias eventualmente aplicadas em cada caso. Ramon Rolebá, faltava-me examinar a situação do Ramon em relação ao item 6, 6.1A, 6.2A, 6.3A, 6.4A, corrupção ativa relativa aos parlamentares. No caso, evidentemente, nesse caso, eu considerei que o cometimento desse crime de corrupção ativa se deu em continuidade delitiva. Aplica-se, portanto, o artigo 71 do Código Penal, que diz que quando o agente, mediante mais de uma ação ou omissão, pratica dois ou mais crimes da mesma espécie, devem-se considerar os subsequentes como continuação do primeiro e aumentando-se a pena em até 2/3, como sabemos. A culpabilidade de Ramon, tal como já o disse em relação a Marcos Valério, é bastante elevada, uma vez que ele, na qualidade de vice-presidente da empresa SMPIB e sócio de outras empresas utilizadas no esquema criminoso da Grafite e da DNA Propaganda, empregou a sua estrutura empresarial de modo profissional para efetuar os pagamentos aos parlamentares, tal como acordado com Delúbio Soares. E, para isso, se reuniu juntamente com Marcos Valério e Cristiano Paz,
para o início da sistemática de compra de apoio político na Câmara dos Deputados. Ainda na caracterização do grau de culpabilidade e reprovabilidade da conduta de Ramon, cabe salientar que, para viabilizar os crimes de corrupção ativa julgados por esta Corte, Ramon, tal como o seu, como o Correio Cristiano, executou a tarefa de obter, em seu nome e de suas empresas, os mútuos fraudulentos que dissimulariam a origem dos recursos empregados nos pagamentos aos parlamentares corrompidos, totalizando milhões de reais. A propina foi paga em espécie com base em dezenas de cheques assinados por Ramon Rolebá. O acusado disponibilizou ainda os serviços da então diretora financeira da SMPIB, Simone Vasconcelos, para efetuar os saques de dinheiro e entrega a parlamentares, seja no escritório da agência de publicidade, em Belo Horizonte, em Brasília, seja em quartos de hotéis, bancando viagens da ex-diretora para realizar os pagamentos aos parlamentares corrompidos e aos seus intermediários. Ramon valeu-se também da ajuda de Geisa Dias, a qual foi instada a praticar atos que auxiliaram na prática dos crimes. Não se trata aqui, no caso, presidente, de um crime de corrupção ativa qualquer, como esse da pessoa que paga ao guarda da esquina, mas sim de um crime voltado à conspurcação do regime, do sistema representativo e tendente a ampliar criminosamente o poder do partido à época no poder, tendo Ramon aderido à empreitada criminosa voltada à compra do apoio político na Câmara dos Deputados. Assim, com base no que eu venho de expor, eu entendo que Ramon teve uma conduta bastante reprovável e, por essa razão, eu entendo que a pena a ser aplicada a ele deve ser exacerbada na primeira fase, em razão, com base na circunstância judicial da culpabilidade, ainda que em intensidade menor, no meu entender, do que aquela verificada em relação ao Correio Marcos Valério, que atuou mais diretamente na perpetração dos crimes. Os motivos dos crimes de corrupção ativa também são extremamente graves. Os fatos e provas revelam que o crime foi praticado porque o Partido dos Trabalhadores, cujos membros vinham beneficiando as empresas vinculadas ao acusado Ramon, não detinha maioria na Câmara dos Deputados. Diante disso, Ramon aceitou auxiliar na empreitada criminosa comandada pelo Correio José Dirceu para dominar o poder político, executando os pagamentos combinados com os parlamentares de outras legendas, as quais foram, assim, aspas, alugadas, fecha aspas, pelo Partido dos Trabalhadores para os propósitos reprováveis constatados ao longo desta ação penal. Os motivos, portanto, da prática criminosa demonstram o inteiro desprezo do acusado pelos mais caros e importantes princípios sobre os quais se apoia o edifício republicano nacional, minando para propósitos unicamente privados, patrimoniais, as bases da sociedade livre, plurima e democrática. As circunstâncias do crime também são negativas, e com isso eu passo para a terceira circunstância negativa. No caso, Ramon utilizou-se de sua estrutura empresarial para, através da prática de vários crimes, funcionar como grande central de distribuição de recursos em espécie para deputados federais, com uma rede de entrega de dinheiro, valendo-se de várias empresas. Ademais, esses pagamentos a parlamentares foram efetuados ao longo de mais de 2 anos, como nós sabemos. No ano de 2005, o acusado Roberto Jefferson, por exemplo, afirmou que pediu a José Dirceu o cumprimento do acordo pelo qual, em 2004, os réus acertaram pagamentos no montante de 20 milhões de reais,
cuja primeira parcela foi entregue por Marcos Valério, principal representante do núcleo publicitário, em 2004, no valor de 4 milhões. Para dar cumprimento a esse acordo, foi realizada a já conhecida viagem dos Correios Marcos Valério, Emerson Palmieri e Rogério Tolentino a Portugal. Isso para ficar apenas em um exemplo dos casos de corrupção ativa agora em julgamento. Cuida-se, portanto, senhor presidente, de circunstâncias graves e que também conduzem à elevação da pena a patamar superior ao mínimo legal. Consequências. As consequências do crime são igualmente desfavoráveis, uma vez que o pagamento e promessa de pagamento de milhões de reais a parlamentares ao longo de mais de 2 anos não configura simplesmente um crime de corrupção ativa comum ou de consequências mínimas, mas sim um delito de consequências muito mais gravosas do que as naturais do tipo penal, pois dele decorrem lesões que atingem bens jurídicos outros que não apenas a administração pública, mas igualmente o regime democrático, o pluripartidarismo, a separação e a independência entre os poderes, todos esses princípios inseridos na esfera de previsibilidade do acusado Ramon. Ante o exposto, senhor presidente, e tendo em vista, mais uma vez, as possibilidades que nos são conferidas pelo artigo 59 do Código Penal, eu elevo a pena base, a pena em abstrato, para fixar a pena base em 3 anos e 6 meses de reclusão. Atento ao disposto nos artigos 59, 68 e 333. Não há atenuantes, não há causa especial de diminuição, incide a causa de aumento resultante da continuidade delitiva. E, neste caso, eu estou aumentando a pena de 2/3, atingindo 5 anos e 10 meses de reclusão, relativamente a todos os delitos de corrupção ativa narrados no capítulo 6 da denúncia, pelos quais o réu Ramon Rolenbach foi condenado. Ausentes outras causas de aumento, eu torno a pena definitiva em 5 anos e 10 meses de reclusão. E mais 180 dias multas fixadas à proporção no valor de 10 vezes o salário mínimo. É como eu voto, senhor presidente. Posso prosseguir em relação à evasão de divisas, caso não haja nenhuma divergência? A divergência? Senhor presidente, a minha dosimetria é distinta daquela feita pelo eminente relator. Eu, neste caso, reafirmo que o acusado Ramon Rolenbach Cardoso não registra antecedentes criminais. Por outro lado, digo que não existem elementos para avaliar a sua conduta social. Aliás, quanto a esta, as referências dos autos são muito abonadoras, dando conta de que o réu era, ao tempo dos fatos, profissional que detinha reconhecimento e admiração no mercado publicitário. Recupero alguns depoimentos ilustrativos da conduta do réu, antes e após os fatos pelos quais foi condenado, e que, de certa forma, abonam o seu comportamento e justificam, por outro lado, somadas às demais circunstâncias, a fixação da pena base no mínimo legal. Até porque, senhor presidente, eu entendo, e depois irei elaborar um pouco mais sobre esta questão, que as circunstâncias judiciais não podem se confundir com as elementares do crime para o efeito de exacerbação da pena base com fundamento no artigo 59 do Código Penal. Eu trarei jurisprudência nesse sentido em que a Corte se mostra absolutamente pacificada neste aspecto.
Não me impressiona também o fato de terem sido corrompidos parlamentares, a corrupção de um magistrado, de um policial, de qualquer agente público, qualquer que seja a sua hierarquia na administração estatal, é igualmente grave. Faz parte, justamente, da pena que se comina a esse tipo de conduta, que é a corrupção ativa. Eu gostaria... O guarda da esquina é o mesmo que corromper um parlamentar? Ministro, eu não vou discutir com Vossa Excelência. Eu vou ler o meu voto simplesmente. Eu estou dizendo que corromper um agente público é sempre grave. E é por isso que a pena cominada a esse delito é grave. É mais grave do que uma pena, por exemplo, de furto simples. Então, senhor presidente, eminentes pares, eu queria trazer à colação, para efeito de individualização da pena, o depoimento de André Ferreira de Carvalho, editor de livros em Minas Gerais, que declarou conhecer o réu há mais de 30 anos. Segundo essa testemunha, entre aspas, Ramon Rolebach é uma pessoa com retidão de caráter impressionante e que diz que tem pelo mesmo a grande admiração e que este goza do melhor conceito possível com o depoente. Destaco também as declarações, dentre outras várias, de Carlos Roberto Nunes Cruz, médico mineiro, que declarou conhecer Ramon Rolebach há aproximadamente 40 anos e asseverou o seguinte, entre aspas, diz que possui uma filha, este médico, que é publicitária. Diz que Ramon participou da formação profissional de sua filha. Diz que ao longo de 40 anos sempre ouviu falar que Ramon é pessoa correta, trabalhadora, nada sabendo que pudesse desabonar sua conduta social, profissional ou moral. Há uma outra testemunha, que é Hélio Marques Faria, renomado publicitário mineiro, que afirmou, entre aspas, diz que conhece Ramon Cardoso há aproximadamente 30 anos, diz que Ramon é referência de profissional no mercado publicitário, que Ramon é um publicitário extremamente bem conceituado no mercado. De seu turno, João Carlos Martins, consultor de marketing, afirmou nos autos, entre aspas, que pode informar que Ramon Cardoso é um dos melhores profissionais com quem já conviveu e um profissional de primeira linha e correto. Outro depoimento digno de nota é o da senhora Patrícia da Silva Mourão Scarabelli, que trabalhou como secretária do réu no período justamente dos fatos de 2003 a 2005. E essa testemunha diz o seguinte, entre aspas, Ramon era uma pessoa muito metódica, correta, exigente, que não aceitava muitos erros, pessoa muito aberta a relacionamentos. Diz que quando alguém precisava de alguma coisa na empresa, era Ramon que se recorria. Diz que quando havia qualquer problema nas campanhas, por exemplo, Ramon pessoalmente ligava para os clientes, campanhas publicitárias, no caso, né? Diz que Ramon também era muito bravo quando as coisas não eram feitas de forma correta. Diz que Ramon chegava em torno de 9 horas da manhã, ficava o dia inteiro na agência, saindo por volta das 19 horas. Diz que Ramon era muito presente em todas as áreas da agência, visitava todos os setores da agência. Diz que Ramon ia à agência todos os dias. Diz que dos três sócios, Ramon era o mais presente. Diz que Ramon é profissional conceituado no mercado de publicidade. Eu até imagino que essa presença constante de Ramon nas agências de publicidade é que fez com que ele assinasse tantos cheques, para o sócio que estava presente na empresa, assinava os cheques, assinava muitas vezes os empréstimos, assinava os cheques que seriam sacados, mas isso, a meu ver, fato a quantidade de cheques, e nem fiz a comparação entre os diferentes réus, por si só não indica, pelo menos a meu juízo, uma maior culpabilidade. Digo então, senhor presidente, que as demais circunstâncias dos crimes também não revelam nenhuma excepcionalidade.
os motivos e as consequências dos delitos, bem como a culpabilidade, do mesmo modo, não extrapolam os limites da normalidade para a espécie sob exame. Assim, segundo essas considerações, penso que fica autorizada a fixação da pena base relativa a este crime, também aos outros, aos quais farei referência em breve, no patamar mínimo. E quero dizer, senhor presidente, e reafirmo que venho seguindo rigorosamente a jurisprudência desta corte, que rechaça com veemência a exacerbação da pena base motivada em circunstâncias elementares do tipo ou na opinião do juiz sobre o desvalor e abstrato do comportamento íncito na figura penal. Nesse sentido, cito alguns precedentes bastante ilustrativos desta casa. Estou há quase 7 anos aqui no Supremo Tribunal Federal, participando todas as terças-feiras das sessões das turmas. Primeiro tive a honra de integrar a primeira turma e agora integro e presido ocasionalmente a segunda. Reiteradamente essas duas turmas têm afirmado isto que acabarei, que em breve veicularei, e que não é possível tecer considerações de natureza abstrata, vergastando um comportamento do réu que é próprio do tipo e por isso já apenado, muitas vezes com maior rigor do que outro, tendo em conta até uma política criminal. Quantas e quantas vezes nós nas turmas reduzimos as penas fixadas pelos juízes de primeiro grau, exatamente porque na fase do artigo 59 acabaram fazendo digressões de natureza abstrata, não raro incorrendo em bis in idem. Trago aqui um excerto de um voto do eminente ministro Maurício Correia, no HC 82.601 de Pernambuco, em que diz, Sua Excelência, o seguinte: a mera referência aos padrões abstratos da norma, sem explicitação das bases empíricas de suas afirmações, não é suficiente para elevar substancialmente a pena base. Até aceito que, eventualmente, possa se fazer uma exacerbação da pena base, mas insisto aqui, demonstrarei em seguida, que eu levei em consideração o resultado concreto a que se chega, exatamente para calibrar essas fases intermediárias do cálculo das penas, de maneira a se atingir aqueles dois princípios, a se homenagear os dois princípios básicos, a meu ver, da Constituição brasileira, que são exatamente o princípio da razoabilidade e da proporcionalidade. Então, a minha dosimetria, senhor presidente, é um contínuo ir e vir, um cálculo e recálculo, para ficar dentro deste parâmetro. Então, Vossa Excelência aqui aplica o mínimo legal, 2 anos. Exatamente. Estou ainda na fase na fase do 59, justificando. Trago aqui outra lição do eminente ministro Dias Toffoli, que em Sua Excelência, no HC 109.987 de Minas Gerais, diz o seguinte, entre outras coisas, tratava-se de uma receptação qualificada, artigo 680, parágrafo 1º, valoração negativa de circunstância judicial insta ao tipo penal, ocorrência de bis in idem, ordem parcialmente concedida. Diz Sua Excelência o ministro Toffoli, a justificativa para a majoração da pena base em razão da declarada motivação, busca do lucro fácil, é inerente ao próprio tipo qualificado de receptação prevista no parágrafo 1º do artigo 180. De minha relatoria, trago aqui um acórdão que foi unanimemente acolhido pela segunda turma desta casa, recentemente, em 16/10/2012, em que eu assentei, com o apoio de meus colegas, o seguinte, que a circunstância judicial mal causada pelo tóxico, valorada negativamente pelo juiz sentenciante, é ilícita a conduta delituosa, incorporada ao próprio tipo penal, não podendo, pois, ser utilizada como elemento hábil a proporcionar a majoração da reprimenda sob pena de indesejado bis in idem. Então, aqui concedemos a ordem apenas para determinar a realização de nova dosimetria da pena, como temos feito sistematicamente.
Outro HC, senhor presidente, permita-me trazer agora um exemplo de Vossa Excelência, que sempre nos brinda com preciosas lições jurisprudenciais. Disse Vossa Excelência no HC 110.471 no Rio Grande do Sul o seguinte: o artigo 59 do Código Penal confere ao juízo sentenciante o poder dever de estabelecer uma reprimenda apta à prevenção e, simultaneamente, à reprovação do delito, sempre atento o magistrado à concretude da causa. Foi por isso que a lei penal acolheu o sistema do relativo arbítrio judicial, expressão da exposição dos motivos do Código Penal, para fixação da pena base. Sistema apto a desembocar, a desembaraçar o exercício da racionalidade judicial orientada por um saber extraído das provas judicialmente produzidas. Aí prossegue Vossa Excelência, senhor presidente, dizendo o seguinte: no caso, o fundamento adotado pelas instâncias precedentes para a exacerbação da pena privativa de liberdade gravita em torno do próprio tipo incriminador, a significar, então, que é fundamento imprestável para fins de majoração da pena base aplicada ao paciente. E aí continua Vossa Excelência, salta um trecho: o mero desfalque patrimonial não pode, de forma automática ou mecânica, justificar a elevação da pena base de crime inserido no título de crimes contra o patrimônio. Da ministra Ellen Grace, todos nós sabemos o rigor com que ela agia na seara criminal. Sua Excelência, no HC 85.507 de Pernambuco, assentou o seguinte, na dosimetria da pena que se fazia: circunstâncias inerentes à conduta criminosa, propagação do mal e busca do lucro fácil, são próprias da conduta delituosa, não podendo, sob pena de bis in idem, atuar para justificar aumento da reprimenda. Ministro Sepúlveda Pertence, um dos grandes mestres nossos em direito penal, pelo menos meu, no HC 79.949, disse o seguinte: individualização da pena, motivação, inidoneidade, não se prestam a motivar a exacerbação da pena base, nem circunstâncias elementares do tipo, nem opinião do juiz sobre o desvalor em abstrato da figura penal. Está sentado em todas as letras no HC 79.949. O último, do eminente professor, jurista, político, ministro dessa casa, Paulo Brossard, no HC 68.258, já mais antigo, mas nem por isso de menor valor, dizia Sua Excelência, na ementa: individualização, pena base, regras que norteiam a sua fixação, artigo 59. Se inexistirem circunstâncias agravantes, artigo 61 e 62, ou causas de aumento de pena, artigo 68, expressamente previstas no Código Penal, a pena base será definitiva. Circunstância agravante, o artigo 61.2G do CP, inaplicabilidade se ela constitui elemento integral do tipo. Habeas corpus deferido para excluir o acréscimo imposto na condenação sem fundamentação. Então, senhor presidente, com relação a este crime de corrupção ativa, eu concordo com o eminente relator para entender presente também a figura do artigo 71 do Código Penal, que abriga exatamente a corrupção ativa. E nós estamos tratando da corrupção ativa de parlamentares. Então, estou concordando nesse aspecto com Sua Excelência, mas estou, então, considerando que a pena base combinada é de reclusão de 2 a 12 anos e multa, aplicando os critérios aos quais eu me referi, estabeleço a pena base no mínimo legal, ou seja, 2 anos de reclusão mais 10 dias multa, na ausência de atenuantes e agravantes na segunda fase da dosimetria, mantenho-a neste patamar,
E depois digo, para finalizar, senhor presidente, que inexistente qualquer causa de diminuição, mas presente a causa genérica de aumento da pena prevista no artigo 71 do Estatuto Repressivo, exaspero a pena em um sexto, tendo em conta a corrupção de 9 parlamentares, para fixá-la definitivamente em 2 anos e 4 meses de reclusão. São 10. Valdemar Costa Neto, Bispo Rodrigues, José Janene, Pedro Henrique, Pedro Correia, mas de qualquer José maneira, Carlos Martinez, de 9 para 10 eu mantenho. A diferença não é grande, o número de delitos praticados, eu tenho uma tabela, como já anunciei, de um sexto a um terço, dependendo do número de delitos cometidos, e neste caso, então, ainda que sejam 10 os crimes cometidos em continuidade, mantenho a fração de aumento em um sexto, de maneira a fixar a pena definitiva em 2 anos e 4 meses de reclusão, mais 11 dias multa, senhor presidente, sanções que tornam definitivas para esse crime. E dizendo, senhor presidente, antes que algum desavisado entenda que estou sendo leniente com os gravíssimos crimes praticados por este réu, eu, na totalidade da reprimenda que eu aplico a Ramon Rolebach, sem contar a pena de formação de quadrilha, a qual eu não vi materializada na espécie, eu já cheguei ao total de 12 anos e 8 meses de reclusão, mais 61 dias multa, isto em regime fechado. Me parece que é uma pena bastante severa para os padrões brasileiros, pelo menos dos nossos tribunais. Então, é como voto, senhor presidente.